Vejamos se somos capazes de usar tudo o que sabemos sobre a diferenciação, concavidade, pontos de máximo e de mínimo e pontos de inflexão para traçar o gráfico de uma função, sem usar uma calculadora gráfica. Imaginemos que a função f de x é igual a 3x elevado a 4 menos 4 x cubo mais 2. Claro que podemos sempre fazer o gráfico de uma função experimentando vários pontos, mas agora queremos focar-nos nas características que nos interessam para ficarmos com uma ideia geral da função. Temos de focar-nos particularmente naquilo que podemos saber da função usando a nossa mala de ferramentas de cálculo, a nossa mala de ferramentas de derivadas. A primeira coisa a fazer é encontrar os pontos críticos. Queremos encontrar, vou escrever aqui, Pontos críticos. Talvez deva recordar o que são pontos críticos. São os pontos em que a derivada de f é igual a zero. Pontos críticos são f' de X igual a zero. Os pontos onde a função não está definida ou não tem derivada também são importantes para estudar o seu gráfico. Esta função está definida e tem derivada em todo o R, portanto, só temos de encontrar os seus pontos críticos. Aqueles onde a derivada f' de X é igual a zero. Esta derivada f'x de também vai estar definida em todo o domínio r. A derivada disto, f' de x, é bastante simples. A derivada de 3x elevado a 4 é 4 vezes 3 é 12, 12x elevado a diminuímos o expoente 4 para 3, multiplicamos pelos expoente e subtraímos 1 ao expoente. Menos 3 vezes 4 é 12 vezes x elevado a 3 menos 1, 2. Depois a derivada de uma constante. O declive da reta tangente a uma constante é zero. Não há variação. A constante por definição não muda. Então isto é f de x. Agora vamos encontrar os pontos críticos. Os pontos críticos são aqueles em que isto é zero. Como já tinha dito, esta derivada está bem definida em todo o domínio, que é o conjunto dos números reais. Posso colocar aqui qualquer número sem correr o risco de isto ir pelos ares. Obterei sempre um número real finito. Está sempre bem definida. Portanto, vamos procurar pontos onde seja igual a zero. f' de x igual a zero. Vamos resolver. Vejamos que x... Não preciso de reescrever isto. Acabei de escrever. Vejamos, quando é que isto fica igual a zero? Vou fazê-lo da mesma cor. 12x3 menos 12x2 igual a zero. Vejamos, o que podemos fazer para resolver isto? Podemos pôr em evidência o 12x. Se eu fizer, este termo passa a ser x. Melhor, vou pôr em evidência 12x2. Se dividirmos ambos os termos por 12x2, que passará a x menos 12x2 é dividido por 12x2, que é 1. Rescrevi isto assim. Podemos ir ao contrário para verificar. Se distribuísse 12x ao quadrado vezes tudo isto, daria aquela derivada. Então, 12x ao quadrado é igual a zero. O que quer dizer que x igual a zero fará este fator ser zero. O Ou outro fator é igual a zero. Ou seja, x menos 1 é igual a zero. x menos 1 é igual a zero quando x é igual a 1. x igual a 1. Estes são os dois pontos críticos. Os dois pontos críticos são x igual a zero e x igual a 1. Lembrem-se, estes são os únicos pontos em que a primeira derivada é igual a zero, onde a tangente ao gráfico tem declive zero. Podem ser pontos de máximo, pontos de mínimo, não sabemos. Se isto fosse uma função constante, poderiam até ser qualquer coisa. Não podemos dizer muito acerca deles, para já, mas são pontos interessantes, isto é certo, são sem dúvida pontos interessantes. Vamos continuar, estudar a concavidade e ver se conseguimos entender melhor este gráfico. Vamos calcular a segunda derivada. Vou fazer a segunda derivada à cor de laranja. A segunda derivada da função f. 3 vezes 12 é 36. x ao quadrado menos 24x. Agora já podemos fazer mais algumas coisas. Agora que conhecemos o valor da segunda derivada, podemos responder à pergunta. O gráfico tem concavidade para cima ou para baixo nestes dois pontos críticos? Vamos lá calcular isso. Lembrem-se, se tiver concavidade para cima, terá a forma de um U. Se tiver concavidade para baixo, terá a forma de um U virado ao contrário. F duas linhas, a segunda derivada, quando x é igual a 0, fica igual a quê? É igual a 36 vezes zero ao quadrado. Menos 24 vezes zero, que é igual a zero. É igual a zero. A concavidade não é para cima nem para baixo. Pode ou não ser um ponto de mudança de concavidade. Se for, estaremos perante um ponto de inflexão, mas ainda não sabemos. Vejamos agora qual é o valor da segunda derivada em 1. É 36 vezes 1, vou escrever. É igual a 36 vezes 1 ao quadrado, que é 36 menos 24 vezes 1. É 36 menos 24, que é igual a 12. Isto é positivo. A segunda derivada é positiva, é igual a 12, o que significa que a primeira derivada, o declive, é crescente. A taxa de variação do declive é positiva. Portanto, neste ponto, o gráfico tem a concavidade virada para cima. Para cima. O que me dá a entender que temos aqui um ponto mínimo local. O declive da tangente é zero, mas neste ponto a concavidade é para cima. É interessante. Vejamos se há mais potenciais pontos de inflexão. Já sabemos que este é um potencial ponto de inflexão. Vou destacá-lo a vermelho. É um potencial ponto de inflexão. Ainda não sabemos se a concavidade da função muda de sentido naquele ponto. Temos de fazer algumas experiências para ver se é esse o caso. Mas vamos ver se há outros pontos de inflexão ou potenciais pontos de inflexão. Vejamos se isto é igual a zero em mais algum sítio. 36x ao quadrado menos 24x é igual a zero. Vamos resolver em ordem a x. Podemos pôr 12x em evidência, 12x vezes 3x, 3x vezes 12x é 36x, ao quadrado. menos 2 é igual a zero. Estas duas pressões são equivalentes. Se multiplicarmos isto, obtemos o resultado. Isto será igual a zero se 2x for igual a zero. Se 2x for igual a zero, o resultado é x igual a zero. Se x for igual a zero, isto, a segunda derivada, também será. Mas já sabíamos isso, porque testámos este número. Ou isto, se esta expressão for igual a zero, a segunda derivada também o será. Vamos lá escrever isto: 3x menos 2 igual a zero. 3x igual a 2, apenas somei 2 a ambos os lados, x é igual a 2 terços. Este é o outro ponto interessante, com que ainda não nos tínhamos deparado. É possível que seja um ponto de inflexão. que é possível, porque a segunda derivada é sem dúvida zero. Se pusermos 2 terços aqui, o resultado será zero. Agora temos de ver se a segunda derivada é positiva ou negativa em ambos os lados de 2 terços. E já temos uma ideia a esse respeito, mas podemos experimentar alguns números. Sabemos que, se dissermos que x é maior do que 2 terços... Vou subir a imagem para termos espaço. Vejamos o que acontece quando x é maior do que 2 terços. Quanto é f' linha de x? Não, desculpem. Quanto é a segunda derivada de x? F''. De duas linhas. Experimentemos um valor muito, muito próximo, só para termos uma ideia. Vou reescrever. A segunda derivada de x é igual a, vou reescrever isto assim, podia reescrever daquela forma, mas é capaz de ser mais fácil calcular isto assim. A segunda derivada de x é igual a 12x vezes 3x menos 2. Se x for maior do que 2 terços, este fator será positivo. Qualquer número positivo multiplicado por 12 é positivo. Então, e este fator? 3 vezes 2 terços menos 2 é precisamente zero, fica 2 menos 2. Mas e se for maior? Por exemplo, 3 vezes 2,1 terços será uma quantidade positiva. Qualquer valor de x maior do que 2 terços fará com que isto fique positivo. Isto também será positivo. Isto significa que quando x é superior a 2 terços, a segunda derivada é positiva, é maior do que zero. No nosso domínio, desde que x seja maior do que 2 terços, a concavidade é para cima. E vimos isso aqui. Quando x é igual a 1, a concavidade é para cima. E quando x é inferior a 2 terços? Quando x é menor do que 2 terços. Vou subir a imagem. Quando x é menor do que 2 terços, o que acontece? Vou reescrever. f', duas linhas, segunda derivada de x é igual a 12x vezes 3x menos 2. Se for um número muito grande para a esquerda, temos um número negativo aqui. E este talvez seja negativo, mas suponhamos que é imediatamente abaixo de 2 terços, que ainda estamos no domínio positivo. Se isto fosse 1,9 terços, que é um misto de número decimal e fração, ou mesmo 1 um terço, isto continuaria a ser positivo. Imediatamente abaixo de 2 terços, isto continuará a ser positivo. Multiplicaremos 12 por um número positivo. E o que temos aqui? Com 2 terços, o resultado era exatamente zero, mas se for algo abaixo de 2 terços, 3 vezes 1 um terço é 1, um, 1 um menos 2 dá um resultado negativo. Então, quando x é menor do que 2 terços, isto será negativo. A segunda derivada de x, se x for inferior a 2 terços, imediatamente à esquerda, será menor do que zero. De facto, temos aqui uma mudança de sinal da segunda derivada. Se x for menor do que 2 terços, a segunda derivada é negativa. Se for maior do que 2 terços, já será positiva. Diz-nos que, de facto, este é um ponto de inflexão. x igual a 2 terços. É sem dúvida um ponto de inflexão da função original. Temos mais um candidato a ponto de inflexão e depois podemos passar ao gráfico. Assim que tivermos determinados os pontos de inflexão de máximo e de mínimo, podemos passar para a representação do gráfico da função. Vejamos se x igual a zero é um ponto de inflexão. Sabemos que a segunda derivada é zero em zero, mas o que acontece à segunda derivada quando x está acima e abaixo de zero? Vou fazer um pequeno teste. Quando x é Vou traçar uma linha separadora para que não nos baralhemos com isto tudo que escrevi aqui. Quando x é maior do que zero, o que acontece à segunda derivada? Lembrem-se, a segunda derivada era igual a 12x vezes 3x menos 2. Gosto de escrever desta forma, porque assim decompomos las em duas expressões lineares e dá para perceber se são positivas ou negativas. Se x for maior do que zero, isto será, sem dúvida, positivo. E esta parte, quando X está imediatamente acima de zero, se estiver muito perto deste número, se este número for, por exemplo, 0,1 imediatamente acima de zero, não nos interessam todos os números acima de zero, mas sim aqueles que estão imediatamente acima de zero. Se isto fosse 0,1, daria 0,3, 0,3 menos 2 dá um número negativo. Portanto, se isto for um número muito próximo e acima de zero, o resultado será negativo. Se x for maior do que zero, a segunda derivada será inferior a zero. O gráfico terá a concavidade virada para baixo. O que faz sentido, porque a dada altura chegaremos a um ponto de mudança de concavidade. Lembrem-se, tínhamos uma concavidade para baixo antes de chegarmos ao 2 terços. Portanto, isto é consistente. De zero a 2 terços, a concavidade é para baixo. Ao chegar a 2 terços, a concavidade passa a ser para cima. Vejamos o que acontece quando x é ligeiramente inferior a zero. Mais uma vez, a segunda derivada em ordem a x é igual a 12x vezes 3x menos 2. Se x fosse menos 0,1 ou menos 0,001, isto seria sempre negativo. Esta expressão seria negativa. O 12x, se multiplicarmos um valor negativo por 12, dará um resultado negativo. E o que será isto? 3 vezes menos 0,1 é igual a menos 0,3, menos 2 dá menos 2,3. Não há dúvida de que o valor será negativo. E ao subtrairmos o valor negativo, o resultado será, com certeza, negativo. Então, isto também é negativo. Mas se multiplicarmos o um valor negativo por outro valor negativo, o resultado será um valor positivo. Então, se x for imediatamente inferior a zero, a segunda derivada resulta positiva. A segunda derivada é positiva. É possível que isto vos tenha confundido um pouco, mas agora vai valer a pena. Já sabemos tudo o que interessa. Sabemos que se x for igual a 1, vou escrever aqui, já sabemos que se x for igual a 1, a tangente tem declive zero. A segunda derivada. Desculpem, é melhor escrever assim. O declive da tangente é igual a zero. Percebemos isso porque a primeira derivada era zero e este era um ponto crítico. E sabemos que a função tem concavidade para cima neste ponto. E isto diz-nos que será um ponto de mínimo. Temos de definir as coordenadas dos pontos para podermos traçar o gráfico. Esse é esse o objetivo deste vídeo. f de 1 é igual a quê? f de 1, voltemos à função original, é 3 vezes 1, certo? 1 elevado a 4 é igual a 1, 3 vezes 1 menos 4, mais 2. 3 vezes 1 menos 4 vezes 1, que é menos 4, mais 2, que dá 1. f de 1 é, então, 1. Depois, sabemos que quando x é igual a 0, o declive da tangente também é igual a 0. Mas também vimos que isto era um ponto de inflexão. A concavidade muda entre o antes e o depois. Portanto, isto é um ponto de inflexão. Quando x é menor do que zero, a concavidade é para cima. E quando x é maior do que zero, a função tem a concavidade para baixo. Quando está imediatamente acima de zero, tem concavidade virada para baixo. Não é para qualquer ponto do domínio acima de zero, é logo imediatamente acima. E quanto é f de zero? Só para sabermos, caso queiramos colocar este ponto no gráfico, f de 0, vejamos, f de 0, esta é fácil, 3 vezes 0 menos 4 vezes 0 mais 2 é igual a 2, f 0 é 2. E finalmente chegamos ao ponto x igual a 2 terços, x igual a, vou usar outra cor, tínhamos o ponto x igual a 2 terços chegamos à conclusão de que este era um ponto de inflexão. O declive não é necessariamente... Aliás, o declive não pode ser zero, porque não se trata de um dos nossos pontos críticos. E sabemos que, quando x está imediatamente abaixo de 2 terços, a função tem concavidade para baixo. E quando x era maior do que 2 terços, vimos aqui, tem concavidade para cima. Quando x era maior do que 2 terços, a função tinha concavidade para cima. A segunda derivada era positiva, concavidade virada para cima. Podemos calcular f de dois terços. É um pouco complicado. Nem é preciso calcularmos isso para fazermos o gráfico. É possível fazê-lo com a informação de que já dispomos. Vamos então começar a traçar o gráfico. Vejamos. Vou fazer os eixos, assim, vou traçar o ponto 0, 2, 0, 2. Aqui é o ponto x igual a 0 e subimos 1, 2. Este é o ponto 02. Vou fazer com esta cor, a cor que estava a usar, é esta cor. É este ponto aqui. Depois temos o ponto x igual a 1, f1, que é o ponto 1, 1. Este ponto é aqui, é o ponto 1, 1. Este era o ponto 0,2. Depois temos o ponto x igual a 2 terços, que é um ponto de inflexão, quando x é igual a 2 terços. Não sabemos ao certo quanto é o f de 2 terços, talvez seja mais ou menos por aqui. Suponhamos que f de 2 terços é aqui. Este é o ponto 2 terços. E o que quer que seja? Que f de 2 terços seja? Há de ser 1, um qualquer coisa f de 2 terços. Podem calcular se quiserem, só tem de fazer a substituição na função. Já podemos fazer agora um gráfico disto. Sabemos que em x igual a 1 o declive é zero. Sabemos que é zero, aqui é horizontal. E depois tem a concavidade virada para cima. Fica assim neste intervalo, com concavidade voltada para cima. Sabemos que tem concavidade para cima de f igual a 2 terços em diante. Vou usar esta cor. Sabemos que de f igual a 2 terços em diante tem concavidade para cima. Por isso é que pude desenhar esta linha em forma de U. Sabemos que quando x é menor do que 2 terços, é maior do que zero. O gráfico tem concavidade para baixo. Então ficará mais ou menos assim neste intervalo. Concavidade para baixo. Vou desenhar como deve ser. Neste intervalo o gráfico é decrescente. Isto percebe-se se continuarmos a traçar tangentes. É mais direito aqui e, gradualmente, vai ficando cada vez mais negativo, até o ponto de inflexão, em que começa a crescer novamente, porque o gráfico volta a ter concavidade para cima. Por fim, no último intervalo, em que x é inferior a zero, sabemos que, quando x é menor do que zero, o gráfico tem concavidade para cima. Portanto, o gráfico fica assim. Fica assim. Também sabemos que x igual a zero era um ponto crítico. A tangente tem declive zero. Portanto, o gráfico aqui tem tangente horizontal. Portanto, isto é um ponto de inflexão em que o declive da tangente também é zero. Este é o gráfico final. Já está. Depois de todo este trabalho, onde podemos usar as capacidades do cálculo e os conhecimentos sobre pontos de inflexão, concavidades e de mudança de sentido da concavidade, conseguimos traçar este gráfico ligeiramente rudimentar mas há de ficar mais ou menos assim se o fizessem na calculadora.